Galera, prazer, meu nome é Rafael Piano, eu sou aqui de Curitiba, sou formado em Educação Física, sou coach de CrossFit, tenho um estúdio de Pilates e Recovery aqui em Curitiba também. Então galera, muito prazer, hoje eu vou ser o seu coach. E nós estamos aqui então na Academia 24 Horas da YouPro, galera, essa academia que é aqui pelo YouTube que vai trazer 24 horas de exercício para você. Isso significa que de uma em uma hora vai ter um treino específico para você, galera. Passando por yoga, meditação, a gente tem corrida e nós temos o nosso cross training, que é a ideia de hoje, beleza? Então sejam muito bem-vindos e bora treinar, galera. Se anima e já vem junto, beleza? Seguinte, nós vamos precisar de alguns materiais para essa aula, tá? Nada demais, mas nós vamos precisar de alguns materiais específicos para os nossos movimentos, principalmente da parte mais intensa do nosso treino, certo? Então eles vão ser lá, um cabo de vassoura, tá? Não precisa ser muito grande, mas um cabo de vassoura vai ser extremamente necessário. Nós vamos precisar de duas cadeiras, tá? Ou um sofá, tá? Alguma coisa, poltrona assim, duas, tá? Para colocar lado a lado. E também, beleza? Uma bolsa com peso, galera. Essa bolsa aqui, ela pode ter, tá? De 15 a 10 quilos. E como que a gente vai completar essa bolsa com peso, certo? Galera, coloca ali saco de arroz, coloca peso qualquer, se você tiver algum peso para colocar em casa, coloque. Tente deixar ela o mais fofinho possível, tá? Se ela ficar muito vazia, ficar estranha, ficar com pouca coisa dentro, tá? Ela vai ficar desconfortável para os movimentos, mesmo para o movimento simples que a gente vai fazer. Então, deixa ela bem fofinha, isso vai ser bem importante para o nosso treino, certo? Então, galera, nosso treino vai ter uma duração aí de 25, 30 minutos, beleza? E é um treino simples de cross training, então nós vamos passar por mobilidade, nós vamos ter um aquecimento, certo? De 4 minutos, um aquecimento simples, e uma parte um pouco mais intensa, então, que será o nosso workout, certo? Então, o nosso treino específico. Galera, esse treino, então, mais focado, tá? Para os membros inferiores, porém nós vamos trabalhar o corpo inteiro, pois nós teremos saltos, nós teremos movimentos de levantamento terra, então, nosso conhecido deadlift do CrossFit, certo? E além de lunges, então o nosso step, a nossa passada lá da academia. Para a nossa mobilidade, a gente não vai precisar de muita coisa não, tá? Uma coisa bem simples, um tapete ou coisa assim, só pra gente ficar bem à vontade, tá? Então conseguir ficar tranquilo no chão. Eu vou usar um tapete de yoga, você pode usar qualquer outra coisa que você fique confortável, tá? Ou no chão mesmo, você que escolhe. Certo? Então serão 3 minutos e 3 movimentos. Então nesses 3 minutos nós iremos passar 30 segundos cada lado, tá? Então pensa assim, tenho 3 movimentos, cada um deles é unilateral. Então eu vou trabalhar primeiro, certo? Vamos lá. Um lado, 30 segundos, troco 30 segundos do outro. E assim eu vou alternando, correto? Então 30 segundos de um, 30 segundos do outro. Troquei o movimento, 30 segundos de um, 30 segundos de outro. Troquei o movimento, 30 segundos um lado, 30 segundos outro lado, correto? E assim nós fechamos nossos 3 minutos de mobilidade. Vamos lá então. Seguinte, nosso primeiro movimento nós iremos fazer ele sentado, tá? Então vocês podem se sentar confortável da maneira mais confortável que vocês acharem. Mantenham a posição de uma perna reta, tá? E a outra perna, traz o pé em direção ao seu joelho, ok? Deixa na lateral do joelho. Tenta não deixar ele por baixo ou por cima nesse momento, certo? Então, deixei na lateral, a gente vai fazer um movimento de ida até a nossa perna. Nós vamos lá segurar 30 segundos. Então, quando eu fizer 30 segundos desse lado, eu vou trocar para fazer 30 segundos do outro lado, beleza? Galera, feito isso, nós vamos para o próximo movimento. Eu já faço junto com vocês, tá? Mas vou explicar todos eles certinho primeiro e aí nós vamos fazendo junto. Então, beleza? Nosso outro movimento vai ser o seguinte, eu vou deixar uma perna para trás, tá? E eu vou soltar então com a outra perna estendida, solta o peso lá para frente e quadril para cima e só segura 30 segundos. Feito isso, eu vou trocar a perna, fazer com o outro lado, correto? E aí para fechar, nós vamos estar com o joelho no chão, calcanhares no chão. Leva a mão lá no chão, fica o mais baixo possível. Roda para um dos lados, então, rodei para um dos lados, eu seguro. Segurei 30 segundos, eu vou rodar
para o outro lado e vou segurar em 30 segundos. Beleza? Vamos à nossa mobilidade, então? Galerinha, primeiro então sentado, tá? Deixa sentado, ajeita o pé lá, eu vou estar contando os 30 segundos e aí aviso quando você estiver falando, estão faltando 10 segundos, beleza? Então só prepara, ajeita a posição, deixa o pé preparado, deixa a perna apoiada uma na outra e nós vamos começar em 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1, vai em direção à perna e segura 30 segundinhos, galera, segura lá, 30 segundos, boa, não larga a perna, vai mais longe, não chego no meu pé, não chego lá, segura no tornozelo, segura no joelho, mas mantenha a posição, temos aí mais 10 segundos dessa perna, cruza o lado, mantenha a posição, segura, 5 segundinhos, 3, 2, 1, troca a perna lá, galera. Então, troquei a minha perna, mesma ideia, apoiado, apoiado, vou segurar mais 30 segundos. Foi, leva a mão na frente, tronco, mesma ideia, não alcança, segura tornozelo, segura joelho, ou vai o mais longe possível. Segura, galera. Mais 10 segundinhos. Leva a mão o mais longe possível. E segura, 5, 4, 3, 2, 1, boa, relaxa. Então se lembra do nosso segundo movimento, nós vamos fazer ele lá agora. Uma perna fica estendida, a outra flexionada embaixo, correto? E a gente vai segurar lá 30 segundos. Tentem não soltar o peso para cá, ok? Fiquem sobre essa. Prepara lá e 30 segundos, levanta o quadril, segura galera, vai sentir a coxa lá, leva o mais alto possível que você puder, esse aqui é o meu no caso, beleza? Segura. Mais 15 segundos, levanta bem o quadril, mantém lá em cima, 5, 4, 3, 2, 1, relaxa, troca lá ao lado, troca a perna, então deixa uma perna embaixo, a outra perna estendida, beleza? Então perna estendida, levanta o quadril e segura, 30 segundos. Mantém o quadril alto, ombro para trás. 15 segundos. 10 segundinhos, galera. Levanta bem o quadril. 5, 4, 3, 2, 1. Boa. Relaxa lá, galera. Volta à posição. Então, sobre os meus calcanhares, segura lá sobre os calcanhares, glúteos sobre os calcanhares, correto? E vai com o peso à frente. Soltei meu peso à frente, escolhe os lados, leva a mão para o lado, mantendo pernas e troncos. Segura lá, 30 segundos. Segura, galera, 30 segundinhos. Leva bem o ombro para o chão, tá? Então esse ombro de dentro. Leva para o chão e segura. Mais 20 segundos, galera, relaxa bem. Continua respirando, tá? É bem importante eu manter minha respiração aqui, então não trava, beleza? Continua respirando. Boa, troca o lado. Mais 30 segundos, mesma ideia. Leva esse ombro para o chão e segura. Segura lá, galerinha, segura. 30 segundinhos. Boa, continua respirando, tá? É muito importante a gente manter a nossa respiração. Então respira, 10 segundos, 5, 4, 3, 2, 1, e descansa. Muito bem, galera.
Seguinte então, tá? Nós vamos continuar o nosso treino e aí nós vamos para um aquecimento, certo? O aquecimento ele é bem simples, nós não precisamos de material específico nenhum para ele, tá? Então aqui galera, pensa em manter uma intensidade ok. Não acelera, não leva o pico lá em cima, não é essa a nossa ideia, ok? Vai com calma, vai tranquilo, vai respirando, certo? Serão 4 minutos, então nós teremos 4 minutos para fazer o nosso aquecimento. Como que vai funcionar? A gente vai fazer 3 burpees, já de cara, então nosso movimento padrão de burpees já demonstra ele bonitinho. Fiz meu burpee, fiz meus 3 burpees, tá? Eu vou para 3 squats, então nada demais também, squats bem simplesinho, agachamento, vou quebrar minha paralela, já demonstra o padrão também, tá? E para fechar, vou fazer 4 só jump jacks, então o nosso polichinelo, certo? Então o aquecimento ele é bem simples, é bem tranquilo e vai ficar repetindo isso por 4 minutos. Então, eu terminei, fiz 3 burpees, 3 squats, 3 polichinelos, eu começo tudo de novo e eu vou randomizando isso por 4 minutos. Certo? Então, vamos lá. Nosso burpee, galera. Burpee, vou sair em posição em pé. Vou levar minha mão ao chão, trocando meus pés com a mão. Tá? Então, eu faço a extensão da perna, levo meu peito ao chão. Levei meu peito ao chão, volta, quadril alto. Então, sobe o quadril, trazendo mão ao pé e finaliza com um salto. Rafa, é muito difícil fazer isso pra mim, tá? Vamos lá. Então, vamos fazer um half burpee, um semi burpee, ok? Fazendo só aí dá uma prancha e a volta em pé. Eu vou para uma prancha, volto em pé, marcando com salto, mãos acima da cabeça. Tranquilo? Nosso agachamento, então, galera, nós vamos fazer um movimento quebrando o nosso paralelo, tá? Então, isso significa que meu quadril vai estar abaixo do meu joelho e vou retornar, certo? Fiz isso, então vamos ter 3 agachamentos. Cara, não consigo, sinto limitação no movimento. Tranquilo, faz o movimento, mais curtinho, mas ainda assim, 3 agachamentos, certo? E para fechar, nós vamos para polichinelos. Então, polichinelo, nosso jumping jacks, conhecido no CrossFit, certo? Mãos juntas, nós afastamos, mão acima da cabeça, volta, mãos juntas, ok? Esse padrão. 4 movimentos. Tranquilo? Galera, então é um rep de 4 minutos. Nós vamos ficar repetindo isso 4 minutos. Vai dar pra dar uma cansada, vai dar pra dar uma suada já, certo? Então fiquem tranquilos, não acelera demais, não é a ideia aqui do nosso aquecimento. Beleza? Prepara 10 segundinhos. 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Foi, galera. Começamos com nossos burpees. 3 burpeezinhos, galera. Mão acima da cabeça, volta no chão. Lembra, não precisa acelerar aqui, cadencia. Boa, fiz meus 3 burpees. Vamos para squats. 3 squats também. Tranquilo, galera. Sem acelerar, sem pressa. Não é ideia agora. E fechamos com polichinelos. 4. Boa, excelente, galera. Esse foi o primeiro round. Se já precisa, respira 10 segundinhos e retorna, galera, sem pausa. Novamente, 3 burpees. Mantém o padrão, quadril alto. Encostou o peito, subiu. 3. Boa. Squats. 3 squats. Fecha com polichinelos, então pés juntos. Foi. 2, 3, 4. Excelente, galera. Tudo de novo. Então, burpee, squat, polichinelos, sem parar, time. 1. 2. 3. Excelente. Squats. Temos mais 2 minutos e 30. Polichinelo. Excelente. Tudo de novo. Burpees.
3 burpees, vou para squats. Boa, galera, por chinelos. 2, 3, 4. Excelente, time. Mantém, tá? São 4 minutos assim, temos mais 1 minuto e 40. Burpees, agachamento, polichinelo. Burpees, agachamento, polichinelo. Burpees. Dois. Três. Excelente. Squat. E fecha com os polichinelos. 2, 3, 4. Volta novamente para o burpee. 2, 3 e 4. Opa! Fiz uma mais. Agachamentos. 2, 3 polichinelos. 1, 2, 3, 4. Agora sim. 3 burpees, ó, galera. 3 burpees. 2, 3. Boa. Squats. 30 segundos, galera. Polichinelos. Volta lá pro burpees, time, mantém. Temos ainda 15 segundos. Dá tempo de mais um round. Três. Boa. Agachamento. 1, 2, 3. E fechou, galera. Descansa. Esse foi o nosso aquecimento. Toma água. Toma lá seu Pro. Fica tranquilo, time. Respira. Respira um pouquinho e a gente já vai então para o nosso treino mais específico. Galera, se assim como eu você ficou ofegante, tá? Fica tranquilo, respira, dá um pause e aí a gente começa o nosso treino, certo? Seguinte então, nosso treino de hoje tá, vai ser um EMOM de 12 minutos. O que é um EMOM, tá? Ele funciona da seguinte maneira: a cada minuto você tem que realizar uma tarefa específica. Só que a gente vai alterar um pouco isso, a gente vai complicar isso um pouco. É o seguinte, vão ser a cada 2 minutos alguma tarefa específica. Então vão ser 6 rounds. Pensa assim, a cada 2 minutos foi um round. Então, 1 round, 2 rounds, 3, 4, 5, 6, deu 12 minutos. Correto? Então, galera, nesses 2 minutos nós temos 3 movimentos para fazer, tá? E aí nós vamos precisar da nossa cadeira, das nossas cadeiras, certo? Do nosso cabo de vassoura, nosso bastão e da nossa bolsa, tranquilo? Galera, então vai funcionar da seguinte maneira. Nesses 2 minutos, então, que a gente tem a nossa tarefa, é o seguinte. 1 minuto inteiro, nós vamos fazer um movimento chamado up and down. Então, nós vamos fazer o máximo de up and downs em 1 minuto. Cara, não conheço, Rafa, nunca escutei falar de up and down. Já mostro pra vocês, é um movimento bem simples, é um movimento bem bacana, tá? E já cansa bastante, já vou avisando. Fiz lá o meu 1 minuto de up and down, então eu vou para 8 lunges. Se lembra lá a nossa passada que eu falei? Então a gente vai fazer os nossos 8 lunges, certo? E vou fechar então com meus deadlifts backpack. Backpack então é aquela bolsa com peso que eu pedi para vocês antes. Lembrando, 15 kg homens, 10 kg mulheres é o suficiente. Então galera, vamos lá. Fiz meu up and down, fiz meus lunges, fiz meu deadlift. Ainda sobrou tempo, o que eu faço? Descansa. Descansa, espera fechar os dois minutos e aí nós começamos tudo de novo. Up and down, lunges e deadlift, certo? Rafa, achei muito intenso, não vou conseguir concluir. Então vamos adaptar um pouco. Em vez de 1 minuto, nós faremos 40 segundos de up and down. Lembrando, galera, a gente vai fazer conforme a sua intensidade. Então você vai colocar a sua intensidade no treino. Esses 40 segundos eu posso fechar lá meus 8, 7, 6 movimentos. Você quem vai decidir isso, certo? Então fiz isso, eu vou para 6 lunges, lembrando, essa aqui é a adaptação. Fiz meus 6 lunges, eu vou fechar ainda com 10 deadlifts, certo? Deadlift mantém. Fechei isso, descansa e espera dar meu tempo.
Galera, então já pega seu bastão, vou ensinar para vocês o open now e a gente vai começar o nosso workout então, beleza? Vamos lá. Seguinte, bem simples, tá? Cadeiras, coloca o bastão entre elas, ok? A gente vai precisar então fazer um up e um down. Então, como se entende isso, beleza? Um up, saltando, tá? Então, passo pro lado e aí eu passo de qualquer maneira por baixo. Isso foi um movimento, ok? Então, passar por saltar e passar por baixo conta um movimento. Nós vamos fazer isso por um minuto, ok? Fiz isso por um minuto, nós vamos para lunges. Então, uma perna à frente, joelho em direção ao chão, retorna. Joelho em direção ao chão, retorna. Encosta o joelho no chão, beleza? 8 movimentos. E para fechar, deadlifts. Segura a bolsa, tá? Faz o movimento estendendo, retorna. Encosta no chão, estende, retorna. Beleza, galera? Então, eu vou fazer, tá, adaptado, 40 segundos, 6 e 10 movimentos de deadlift para poder passar para vocês os tempos exatos que iremos fazer. Beleza? Então já prepara e vamos começar o nosso workout. Galera, bora lá então, 15 segundos e a gente começa, tá? Começamos pelo open down, 1 minuto, 8 movimentos de lunge e lembra, deadlift, 10 movimentos. Prepara, 5 segundos, 4, 3, 2, 1. Foi, galera, salto por cima. Passa por baixo, galera, cima, baixo, um minuto isso, vamos 40 segundos de adaptação, mantém o movimento, salta, o jeito mais fácil de passar por baixo que você achar, você passa, foram 15 segundos, bora galera, saltou, passou, mantém time, mantém, se tiver fácil, acelera a passagem e vai mantendo, foram 30 segundos. Bora, galerinha, bora, bora. 7 segundos para 40 segundos. 3, 2, 1. Deu 40 segundos, galera. Descansa. Quem vai um minuto, continua. Lunges para quem já fechou. Bora. 10 segundos para um minuto. 5, 4, 3, 2, 1. Lunge, galera, e deadlift para quem está na próxima parte. Bora, bora, bora. 40 segundos. 40 segundos. Não fechou ainda, acelera. Bora, bora. Se já fechou, descansa e espera começar de novo o timer. Lembra, 2 minutos cada round. Fechou antes. Descansa, esse foi o primeiro round, temos mais 5. Bora. 24 segundos, 20 segundinhos. Bora, bora, galera. Vai respirando. 15 segundos. Bora, bora, excelente, galera. 10 segundos. Já prepara que a gente vai começar o próximo. 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Salta e passa por baixo, time. Bora, bora, bora. 1 minuto ou 40 segundos. Vem, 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 vem. Mantém, galera, mantém. Acelera. Não desanima agora, bora, bora. Já foram 15 segundos. Continua. Tá fácil o movimento? Acelera. Vai procurando o melhor jeito de passar por baixo, galera. Não tem a técnica mais correta, tá? Não temos uma técnica mais correta. É realmente o jeito mais fácil de você passar por baixo. Deu 40 segundos. Galera do minuto, continua. Bora, time. Bora, bora. 5 segundos por minuto. 3, 2, 1. Boa, lunges. Se você já está no deadlift, concentra o movimento, acelera. Bora, galerinha, 8 lunges para 10 deadlifts. Boa, boa, boa. 40 segundos, galera, continua. Bora, já foi o segundo round, é o segundo round. Vem até o final, galera.
Não para agora, se precisa de água, já toma água enquanto descansa, passa aquela toalhinha no rosto, já se prepara para a próxima sequência, galera. Boa, tá excelente, time. 20 segundinhos, já vai preparando. Se prepara, voltamos para o up and down. Lembrem, up and down, galera. Tá fácil, acelera, aumenta a intensidade. Passa mais rápido. É um minuto fazendo isso. Não temos limite de movimento. 5 segundos. 3, 2, 1. Foi, galera. Salta, passa. Boa, boa. Saltei. Passei. Vamos assim até 1 minuto ou 40 segundos. Boa, time. Mantenha o movimento. Se tiver fácil, lembra. Acelera, galera. Acelera. Boa, boa, boa. 30 segundos. Bora, galerinha. 3, 2, 1, deu 40, galera, do minuto, continua. Adaptação, vem pro lunge. Boa, galera. 7 segundos, 5, 4, 3, 2, 1, lunges. Os demais, quem já fez? Deadlift, concentra, tá leve, acelera. 8 lunges, 10 deadlifts, galera, bora. Boa, time, bora, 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 bora. Mantém, galera. Mantém, mantém, mantém. Vamos até o final, time. Vamos até o final, galera, não para. É isso aí, galera. Fechou o terceiro round, time. Bora, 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 bora. 15 segundos. Se você já fechou, descansa. Respira. Se não fechou, acelera. 10 segundinhos, galera. 10 segundos. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Foi, galera. Salta e passa. Salta e passa. Não tá conseguindo saltar, galera. Só faz o step. Step e passa por cima. Passa por baixo, beleza? Mas continua desenvolvendo o movimento. Não para no minuto, não para. Bora, galera, bora, bora, bora. Boa, time, 30 segundos já foram. Mantém o movimento, galera. Se mantém o movimento. Boa, boa, boa. 5, 4, 3, 2, 1, deu 40 segundos. Adaptação, Andy. Quem tá no minuto, continua. 15 segundos. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Vem pro Andy, time. Os demais, se já fechou, deadlift, bora. Acelera, galera. Já aquecemos, time, já aquecemos, acelera, agora intensidade. Intensidade, intensidade, bora. Agora acelera, time, acelera. Vem até o final. Vamos, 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 vamos. Não para, galera, não para, temos 30 segundos. Se já fechou, descansa, se não, acelera. Acelera para ganhar um tempo de descanso, vem. Para poder tomar uma água, bora, bora. 20 segundinhos. Continua, galera. 15 segundos. 10. Boa, boa. 5, 4, 3, 2, 1. Vem de novo. Salta, passa por baixo, galera. Não para. Boa. Essa parte é com intensidade. Tinha intensidade. É a parte principal. Então acelera. A gente tem que acelerar, o resto é só recuperação. Acelera, pingão, acelera. Bora, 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 bora. Penúltimo round. Não desanima agora. Vem até o final.
Acelera, 30 segundos já foram. Bora, bora, galera. Acelera, acelera o máximo. Agora, gás. 3, 2, 1, 40 segundos. 1 minuto, continua. Galera que vai, 1 minuto, continua. Bora, galera, 10 segundos por minuto. 5, 4, 3, 2, 1, boa, lunges. Acelera, galera, 15 mais, deadlift, bora. Boa, quem já fechou, descansa. Quem não fechou, acelera. Acelera, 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 time. E não para, hein? Não para, agora é a hora do gás, galera. É o último round, a gente tá entrando no último round. 30 segundos agora pra acelerar, galera. Acelerar o máximo possível. Não deixa cair, não deixa cair. Bora, bora, bora. Galera, se prepara e vamos pro máximo, hein? Vamos pro máximo do máximo, bora. 15 segundos. 10 segundos, galera. Agora eu vou o minuto inteiro, hein? Vou acompanhar a galera do minuto. Prepara. 5, 4, 3, 2, 1. Vem. Salta e passa, galera. Bora. Intensidade. Bora, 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 bora. É o último round, time. Último round. Passou por cima, já passa por baixo. Vem, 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 vem. Bora, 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 bora. Não para, galera, não para. 30 segundos. Não para, não para, time. Acelera. 3 segundos, 3, 2, 1. Galera, 40 segundos, descansa. Os demais, me acompanha, bora. Até um minuto, time. 15 segundos. Lentes e deadlifts para os demais. 5, 4, 3, 2, 1. Lentes, agora são 8, foi? Bora, bora, bora. Acelera, galera, vem, deadlift. Bora, bora. Excelente, galera. 30 segundos. Não fechou. Acelera. Acelera e vem. Vem, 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 vem. 20 segundos. Você já fechou, toma água, respira. Não desliga ainda. 15 segundos. 10. 8. 7. 5, 3, 2, 1, descansa, galera. Bom treino, maravilha, time. Seguinte, tá? Vamos para a nossa volta calma. Em pé mesmo, flexiona o joelho, solta o peso lá embaixo e relaxa, galerinha. Relaxa, fica tranquilo. Braços soltos, perna sempre flexionada. Relaxa, solta bem, fecha o olho. Boa, galera, sentados, tá? Senta, perna estendida, peito aberto, mão pra cima. Leva a coluna atrás, solta o ar, indo lá na frente, braço fica pra cima. 1, 2, 3, volta, puxa o ar. Segura, 1, 2, 3, relaxa mais uma vez, solta o ar, segura, 1, 2, 3, e descansa. Galera, muito bom treino, obrigado mesmo, me sigam nas redes, continua seguindo a galera da YouPro, bom treino, nos vemos na próxima, valeu!